Um, dois, três. Olá, boa noite, Marina. Boa noite para você, pra... boa noite para todo mundo que está assistindo a gente. Estamos aqui nos estúdios da Lagoa TV já preparando material para você que está nos acompanhando, como de praxe, como todas as noites a gente vem para cá. Olha, aqui em Lagoa Vermelha houveram nas últimas horas ações da Brigada Militar no combate à criminalidade dentro da mais absoluta ordem. Durante a região, a gente também fez um monitoramento, um patrulhamento com os nossos parceiros e as últimas horas também foram relativamente tranquilas. Único destaque vem da Polícia Civil Operação Coração Azul que é desencadeado, que foi desencadeado em todo o Brasil, inclusive em Lagoa Vermelha. Essas imagens que você está vendo foram disponibilizadas pela DP aqui de Lagoa Vermelha, através da 15 Região, coordenada pelo delegado José Marcos Falcão de Melo. Essa operação visa combater o tráfico de pessoas dentro de estabelecimentos comerciais, boates, casas noturnas e é, semelhantes. O trabalho foi realizado aqui em Lagoa Vermelha e não tivemos nenhuma alteração trabalho que fica registrado, que foi desencadeado também no nosso município. Seguimos atento por aqui, podemos voltar a qualquer momento. Desejamos a você um excelente, uma excelente noite de sexta, um excelente final de semana e eu volto na segunda-feira. Até lá.